O Pantanal brasileiro se estendia como um vasto tapete vivo, onde as cheias sazonais transformavam planícies em rios intermináveis e a seca revelava a terra rachada como pele envelhecida. No coração dessa imensidão, a matilha de Jaguarão erguia suas palafitas sobre estacas de madeira dura, resistindo às águas traiçoeiras do rio Paraguai. Elara Santos, uma ômega de 25 anos com pele morena, marcada pelo sol inclemente, e olhos castanhos que carregavam a profundidade das lagoas escondidas, caminhava pela trilha enlameada que serpenteava entre as árvores de buriti. Seus cabelos negros, trançados com fios de sisal tingidos de vermelho ocre, uma tradição indígena herdada de sua avó Guarani, balançavam ao ritmo de seus passos cansados. No cesto de palha que carregava, ervas medicinais colhidas ao amanhecer exalavam um aroma terroso, misturado ao cheiro úmido da decomposição vegetal que pairava no ar. Elara era uma sombra na hierarquia da matilha, condenada pela infertilidade que a afligira desde a adolescência. Seu primeiro alfa, um brutamontes chamado Dário, a rejeitara publicamente durante um ritual de acasalamento sob a lua cheia 3 invernos atrás. Você é um ventre vazio, indigna de minha linhagem, gritara ele para toda a matilha ouvir, enquanto os uivos de zombaria ecoavam pela savana. Desde então, ela servia, limpando as cabanas, cozinhando peixes assados na brasa com farinha de mandioca, cuidando dos filhotes alheios que corriam descalços pelas pranchas das palafitas. O Beta Ramon, líder interino da matilha após a morte do alfa anterior em uma caçada arriscada, a explorava sem piedade. Ele era um homem de estatura média, mas ombros largos como os de um touro, com um bigode espesso que sombreava sua boca sempre pronta para ordens cruéis. Trabalhe mais, Elara. Ômegas como você não merecem folga, rosnava ele, seus olhos pequenos e calculistas fixos nela como presas de jacaré. Naquela tarde sufocante, com o sol batendo impiedoso e fazendo o ar tremular como uma miragem, Elara parou à beira de um coricho, um braço de rio preguiçoso, onde capivaras pastavam na margem oposta. O som distante de araras azuis gritando nos céus altos era o único alívio em sua solidão. Ela se ajoelhou, mergulhando as mãos na água morna, sentindo os peixes pequenos mordiscarem seus dedos. Lágrimas quentes se misturaram à superfície, criando ondulações que espelhavam sua dor interna. Por que os espíritos do Pantanal me negam isso? Uma família, um laço que não se quebre como palha seca. Sussurrou para o vento, que carregava o perfume de flores de Vitória Régia flutuando rio abaixo. Sua avó, antes de partir para o mundo dos ancestrais, contara lendas de lobisomens pantaneiros, shapeshifters que dançavam com as onças e os rios, mas, para Elara, aquelas histórias pareciam distantes, inalcançáveis para uma estéril como ela. Enquanto se levantava, limpando o rosto com a manga da blusa simples de algodão desbotado, um uivo ecoou do horizonte leste, não o habitual coro da matilha, mas um som grave, autoritário, que fez os pássaros silenciarem e os jacarés submergirem em pânico. Era o chamado de um alfa supremo, o rei Lycan Kyle, soberano das matilhas do sul do Brasil. Rumores corriam pelas cabanas como fogo em palha seca. Kyle viajava pelo Pantanal em busca de alianças contra os caçadores humanos que, com suas motosserras e rifles, invadiam as terras sagradas, destruindo as matas ciliares e envenenando as águas com agrotóxicos. Elara sentiu um arrepio percorrer sua espinha, como se o uivo a tocasse pessoalmente, despertando algo adormecido em seu lobo interior, fraco, mas insistente. Ela balançou a cabeça, atribuindo-a à fadiga, e apressou o passo de volta à aldeia, o cesto pesando em seu ombro, como o fardo de sua existência. A noite caiu como um manto pesado, com estrelas piscando através das nuvens esparsas e o crocitar incessante dos sapos preenchendo o silêncio. Na cabana comunal, construída com troncos de aroeira e telhado de palha de carnaúba, a matilha se reunia ao redor de uma fogueira central. Chamas dançavam, lançando sombras tremeluzentes nos rostos marcados pela vida dura. Ramon, sentado em uma cadeira entalhada como um trono improvisado, ergueu uma cuia de cachaça caseira, destilada de cana-de-açúcar local.
Irmãos e irmãs, o rei Lycan chega em 3 dias. Preparem as oferendas. Peixes defumados, mel de abelhas silvestres e ervas sagradas. Elara, você limpará o caminho real e servirá o banquete. Não nos envergonhe com sua lentidão. Os outros, alfas orgulhosos com colares de presas de onça, ômegas submissas como Lira, a companheira de Ramon, uma mulher de curvas generosas e riso falso, murmuraram em aprovação. Elara assentiu, os olhos baixos, o estômago revirando com humilhação. Enquanto a matilha brindava e contava histórias de caçadas passadas, ela se retirou para sua palafita isolada, na periferia da aldeia, uma estrutura modesta com rede de hammock tecida à mão. Deitada na rede, balançando ao ritmo do vento noturno que sussurrava através das folhas, Elara fechou os olhos. Sonhos a assaltaram. Um lobo negro imenso, de pelagem lustrosa e olhos verdes, como as lagoas esmeralda, correndo ao seu lado pela savana infinita. Ele roçava o focinho em seu pescoço, um toque quente que enviava ondas de desejo proibido por seu corpo. Acordou ofegante, o peito arfando, suor colando a roupa à pele. Apenas um sonho tolo, murmurou. Mas no fundo, uma faísca de curiosidade se acendia. O amanhã traria o rei, e com ele, talvez o vento de mudança que o Pantanal tanto prometia em suas cheias imprevisíveis. Capítulo 2. A sombra do rei. O amanhecer pintou o céu do Pantanal com faixas de laranja e rosa, refletindo nas águas paradas como um quadro vivo de um pintor indígena. Elara acordou cedo, o corpo dolorido da noite inquieta, e começou suas tarefas com determinação estoica. Vestia uma saia longa de tecido estampado com motivos de rios e lobos, um presente de sua avó, e uma blusa solta que permitia a brisa circular pela pele úmida. Ela varria a trilha principal com uma vassoura feita de galhos de angico, o pó subindo em nuvens finas que se misturavam ao orvalho matinal. O ar cheirava a terra fresca e flores de ipê, mas o peso da expectativa da matilha tornava tudo opressivo. Alfas como Thomas, um caçador habilidoso com tatuagens de escamas de piranha nos braços, patrulhavam as bordas, enquanto ômegas como ela eram relegadas a papéis subservientes. A matilha toda se alinhava agora, posturas eretas em sinal de respeito, com Ramon no centro, ajustando sua faixa de couro cravejada de dentes de jacaré. Seu peito inchado de orgulho mal disfarçava o ciúme latente pelo poder do rei visitante. Lembrem-se, mostrem força, não fraqueza. O rei Lycan julga matilhas pelo que vê, proclamou ele, a voz rouca ecoando pela clareira. Elara, posicionada na retaguarda, sentia o coração martelar. Ela havia ouvido lendas sobre Kael desde criança. Filho de alfas ancestrais que unificaram as matilhas do Prata ao Amazonas, ele era conhecido por sua justiça implacável e por uma ferida profunda, a perda de sua primeira companheira em uma emboscada de rivais, anos atrás. Diziam que seu lobo era negro como a noite pantaneira, feroz como uma onça em fúria. Então, o chão vibrou sutilmente, como se a terra respondesse a um chamado primal. Um grupo de 6 guerreiros surgiu da névoa da savana, montados em cavalos pantaneiros robustos, de crinas selvagens. À frente, Kael desmontou com a graça de um predador nato, sua bota afundando levemente na lama sem esforço. Alto, com mais de 1,90 m, ele possuía ombros largos moldados por batalhas e caçadas intermináveis, cobertos por uma camisa de linho branco aberta no peito V, revelando cicatrizes prateadas que contavam histórias de garras e balas. Seus cabelos castanhos ondulados caíam até os ombros, emoldurando um rosto anguloso com maxilar forte e olhos verdes penetrantes, como as profundezas de uma lagoa escondida. Sua aura alfa era uma força tangível, um cheiro de pinho úmido, terra remexida e algo selvagem, primal, que fazia as fêmeas da matilha, incluindo Lira, que ajeitava o cabelo sedutoramente, se agitarem com um misto de medo e atração. Saudações, Beta Ramon. As terras do Pantanal honram sua hospitalidade, disse Kael, a voz grave e ressonante, com um sotaque sulista arrastado,
marcado pelas cordilheiras distantes de onde viera. Ele estendeu a mão em saudação formal, mas seus olhos varreram a multidão com astúcia de líder, avaliando fraquezas e forças. Ramon curvou-se ligeiramente, gaguejando elogios sobre a glória do rei e a lealdade da matilha. Majestade, estamos prontos para discutir as ameaças dos humanos. Nossas águas estão envenenadas, nossas caçadas interrompidas. Cael assentiu, mas seu olhar pousou em Elara por um instante prolongado. Ela congelou, a vassoura escorregando de suas mãos úmidas, caindo com um baque surdo na terra. Um puxão invisível, como uma corda de cipó esticada, conectou seus peitos. O ar pareceu carregado, elétrico, mas Cael desviou o olhar rapidamente, focando nos assuntos urgentes. Mapas desenhados em couro de capivara, mostrando invasões de fazendeiros que desmatavam para pastagens de gado. Enquanto o grupo se dirigia à cabana do conselho, sob a sombra frondosa de uma figueira Strangler, que abraçava uma árvore centenária, Elara recuperou a compostura. Seu coração batia descompassado, as bochechas corando sob o escrutínio sutil de Lyra, que sussurrou para uma amiga. Olhe para a estéreo, achando que pode chamar atenção. Elara ignorou, pegando a vassoura e continuando, mas o toque etéreo persistia, como um eco de uivo em sua mente. À tarde, o banquete foi servido na clareira central, uma festa pantaneira tradicional. Tamborins de couro ecoando ritmos indígenas, peixes pacu assados em folhas de bananeira com ervas de alho do mato, mandioca cozida em panelas de barro e guaraná gelado extraído das frutas vermelhas. A matilha sentava em esteiras de palha trançada, rindo e contando anedotas de cheias passadas que afogaram vilarejos humanos. Cael, no centro, ouvia com atenção, mas seus olhos voltavam seguidamente a Elara, que servia os pratos com mãos trêmulas. Ela se movia com graça quieta, o quadril balançando levemente sob a saia, evitando o contato visual, mas ele notava tudo. A curva suave de seu pescoço exposto pelo cabelo solto agora, o brilho de resiliência em seus olhos apesar da postura submissa. Ramon, embriagado pela cachaça e pela presença real, contava histórias exageradas de caçadas heróicas, mas Cael parecia distante, sua mente em preocupações maiores. A preocupação do rei era profunda. Uma antiga profecia Lican, sussurrada em círculos de anciãos, falava de uma rainha que uniria as matilhas contra a extinção, mas sua própria linhagem estava sob ameaça. Rivais do sul questionavam sua fertilidade após a perda de sua companheira, alegando que um rei sem herdeiros enfraquecia o trono. Ele precisava de uma parceira para o grande conselho das matilhas, em 2 luas, para mostrar unidade. Quando Elara passou perto dele, equilibrando uma bandeja de frutas de caju, seu pé escorregou na terra úmida, derrubando uma cuia de água, que salpicou as botas de Cael. Ele estendeu a mão instintivamente, os dedos fortes envolvendo seu pulso fino por um segundo eterno. Faíscas elétricas subiram por sua pele, um calor que fez o ar ao redor crepitar. Cuidado, pequena Ômega, o Pantanal não perdoa tropeços, murmurou ele, a voz baixa e rouca, destinada apenas a ela. Elara ergueu os olhos por um instante, vendo neles uma profundidade que a desarmou. Obrigada, majestade, sussurrou ela, a voz trêmula como folhas ao vento, antes de se afastar rapidamente para as sombras das árvores, o toque queimando como brasa em sua memória. A noite trouxe uma chuva torrencial, típica do Pantanal, com trovões ribombando como uivos ancestrais e relâmpagos iluminando o céu como presas reluzentes. Cael, em sua tenda de lona reforçada com estacas de madeira, não conseguia dormir. Ele andava de um lado para o outro, o chão de palha rangendo sob seus pés, assombrado pela imagem da Ômega de olhos profundos. Algo nela o inquietava, uma conexão que desafiava as leis rígidas das matilhas, um puxão de mate que ele tentava ignorar. Impossível. Ela é uma Ômega comum, e eu, um rei solitário, pensou. Mas o lobo em seu interior rosnava em desacordo. Enquanto isso, em sua palafita, Elara revivia o momento infinitas vezes, questionando se era a ilusão do cansaço ou o início de um perigo que poderia abalar sua frágil paz.
A chuva batia no telhado de palha, um ritmo hipnótico que não acalmava seu coração acelerado. Capítulo 3. Feridas ocultas. Os dias se arrastaram como as águas lentas do rio durante a seca, cada um carregado de rotina opressiva e olhares furtivos. Kael permanecia na matilha de Jaguarão, negociando tratados com Ramon em reuniões tensas na cabana do conselho, onde mapas de territórios eram desenhados com carvão em peles de anta. Ele explorava as terras em corridas noturnas, transformando-se em seu lobo negro, para sentir o pulso do Pantanal. O galope pela grama alta da savana, o mergulho em corichos frescos, o uivo que respondia aos ecos das matilhas vizinhas. Elara ouvia de relance dessas corridas, uma silhueta escura cortando a paisagem ao luar, e cada visão apertava seu peito com um anseio inexplicável. Ela evitava o rei deliberadamente, temendo o que aquele toque inicial despertara, um desejo primal que colidia violentamente com sua maldição de infertilidade. Na cultura Lican pantaneira, influenciada por tradições indígenas como as dos Terenas e Guaranis, a fertilidade era sagrada, um dom dos espíritos da floresta e do rio. Ômegas estéreis como Elara eram vistas como vazias, amaldiçoadas por entidades como a Mãe das Águas, que punia com solidão eterna. Histórias ao redor das fogueiras falavam de lobas rejeitadas que vagavam como onças solitárias, devoradas pela própria dor. Elara carregava isso como uma corrente invisível, reforçada pelas humilhações diárias. Uma tarde, enquanto colhia frutos de açaí nas bordas da aldeia, escalando palmeiras escorregadias com as mãos calejadas, o suco roxo manchando sua pele, ela foi confrontada por Lyra. A alfa fêmea de Ramon, com seus cabelos cacheados tingidos de rena e um vestido justo que acentuava suas curvas férteis, aproximou-se com um sorriso venenoso, flanqueada por duas amigas ômegas invejosas. Olhe só quem acha que pode atrair o olhar do rei com esses olhares de cachorrinho abandonado, zombou Lyra, arrancando um cacho maduro das mãos de Elara e esmagando-o no chão lamacento. O suco espirrou como sangue e Elara recuou, os punhos cerrados ao lado do corpo, sentindo a raiva borbulhar como uma fonte termal. Eu não busco nada além de paz, Lyra. Deixe-me em paz, respondeu ela, a voz baixa, mas firme, ecoando a resiliência forjada em anos de rejeição. Lyra riu alto, um som estridente que atraiu olhares curiosos da aldeia próxima. Paz? Para uma falha como você? O rei precisa de uma rainha que dê herdeiros, não de uma sombra estéril que arrasta a matilha para o lamaçal. Fique no seu lugar, ou eu mesma a arrasto para os jacarés do coricho. As amigas riram, imitando o choro de Elara, e ela engoliu o orgulho, virando-se para continuar a colheita. Mas por dentro, a ferida se reabria, sangrando fresca. Kael, retornando de uma patrulha solitária pelas matas ciliares, onde árvores de embaúba formavam arcos naturais e macacos prego gritavam alertas, testemunhou a cena de longe, escondido entre o folhagem densa. Sua mandíbula travou, os dentes rangendo em fúria contida. Ele conhecia bem o veneno da rejeição, tendo enterrado sua companheira Liana após uma traição que deixou cicatrizes não só na carne, mas na alma. Seu lobo interior rosnava, impulsionando-o a intervir, mas ele se conteve, sabendo que uma ação impulsiva poderia desestabilizar as negociações. Naquela noite, durante uma roda de chimarrão ao luar na clareira das oferendas, um ritual onde a erva quente era passada em cuia de porongo, simbolizando união. Kael se aproximou de Elara intencionalmente. Ela servia a bebida, o vapor subindo como névoa entre os participantes sentados em círculo. Conte-me sua história, Ômega. O que carrega nos olhos além da submissão? Pediu ele, pegando a cuia de suas mãos, seus dedos roçando os dela deliberadamente. O toque foi elétrico novamente, fazendo Elara hesitar, o calor subindo as bochechas. A matilha ao redor conversava em voz baixa, mas o mundo deles pareceu encolher. Com voz trêmula, mas ganhando força a cada palavra, Elara revelou fragmentos de sua dor. O alfadário a arrastando para o centro da aldeia durante o ritual, proclamando sua esterilidade para todos, o escárnio que a isolou
Os sonhos noturnos de filhotes correndo pela savana que nunca se realizariam. É como se o rio me negasse suas águas, majestade. Eu sirvo, mas vivo pela metade, concluiu, os olhos fixos na cuia vazia. Kael ouviu em silêncio profundo, seu lobo protetor rosnando internamente contra a injustiça. A força de uma loba não se mede em ventres cheios, mas no coração que resiste às cheias e secas da vida, disse ele, devolvendo a cuia com um toque leve em sua mão, prolongando o contato. Você carrega mais honra do que muitos alfas que conheço. O gesto a desarmou, e pela primeira vez em anos, Elara sentiu-se vista não como uma falha, mas como uma alma inteira. Um sorriso tímido curvou seus lábios, e Kael sentiu o puxão do vínculo de mates apertar, sutil, mas insistente. Mas o idílio foi breve como um raio no horizonte. Ramon, ciumento da atenção do rei a uma ômega inferior, começou a espalhar boatos nas sombras das cabanas. Elara era uma espiã dos caçadores humanos infiltrada para sabotar as alianças. A acusação, enraizada no preconceito contra sua esterilidade, poderia levá-la ao exílio, ou pior, a um julgamento por traição. Kael, confrontado por sussurros durante uma patrulha conjunta, exigiu provas de Ramon, sua voz um rosnado baixo. Acusações sem base enfraquecem matilhas, Beta. Prove ou cale-se. Ramon assentiu subservientemente, mas a semente da dúvida foi plantada, brotando como erva daninha no solo fértil do medo. Elara, sozinha à beira do rio sob um céu estrelado que parecia indiferente, sentou-se na margem, os pés na água fresca. O som suave das ondas lambendo a terra era um bálsamo, mas as lágrimas vieram novamente, quentes e salgadas. Será que mereço mesmo um vislumbre de esperança, ou o Pantanal me engolirá como tantas outras? Questionou para as estrelas, o uivo distante de Kael, ecoando como uma resposta incerta. A noite se alongava, carregada de promessas e perigos, enquanto a matilha dormia inquieta. Capítulo 4. O sussurro nas sombras. A lua crescente pairava baixa no céu do Pantanal, banhando a paisagem em um brilho prateado, que transformava as águas em espelhos etéreos e as savanas em campos de prata ondulante. Elara buscava refúgio na clareira das oferendas, um local sagrado na periferia da aldeia, onde a matilha honrava os espíritos indígenas com rituais ancestrais. Árvores de genipapo circundavam o espaço, suas raízes expostas como veias da terra, e no centro, um altar de pedras lisas pelo rio recebia folhas de guaraná, penas de arara vermelha e mel silvestre. Ela estava ajoelhada na terra úmida, traçando símbolos em tupi antigo com um graveto afiado, preces para a fertilidade que ecoavam vazias em seu coração, mas que ela repetia por hábito, um laço com sua herança guarani. O ar noturno era fresco, carregado do perfume de flores noturnas e do canto suave dos grilos, um contraste bem-vindo ao calor diurno. Elara murmurava as palavras antigas, Nhandesi, mãe das águas, conceda-me o fluxo da vida. Mas sua voz tremia com dúvida. Foi então que uma sombra se aproximou em silêncio, os passos leves como os de um lobo farejando presa. Kael emergiu da escuridão das árvores, sua silhueta imponente recortada contra o luar, os olhos verdes brilhando com intensidade lupina. Ele usava apenas calças de couro simples, o peito nu exibindo as cicatrizes que contavam batalhas contra humanos e rivais. Você carrega o peso do mundo nas costas, Ômega. O que busca aqui nas sombras da noite? Perguntou ele, a voz um sussurro grave que se misturava ao vento. Elara ergueu os olhos, surpresa, fazendo seu coração saltar. O cheiro dele, musgo úmido, terra remexida e um traço de tormenta iminente, a envolveu como um abraço invisível. Ela se levantou devagar, limpando as mãos na saia, sentindo a vulnerabilidade exposta. Paz, majestade. Ou o que resta dela para alguém como eu, respondeu, a voz baixa, mas com uma faísca de desafio. Eles conversaram pela primeira vez como iguais, sentados no altar sob o véu protetor da noite. Kaet confidenciou suas próprias cicatrizes emocionais. A pressão de ser rei Lycan,
unificando matilhas dispersas em um Brasil fragmentado por invasões humanas, a perda de Liana, traída por um beta ambicioso que a envenenou durante uma gravidez prometida, a necessidade urgente de uma parceira para o Grande Conselho em 2 luas, onde alfas rivais questionariam seu reinado. Eu preciso de alguém ao meu lado para mostrar força, para calar as bocas que duvidam de minha linhagem. Alguém que finja ser minha esposa por uma lua, até que o conselho se una, admitiu ele, a voz contida como um rosnado abafado, os olhos fixos nos dela. Elara piscou, o pedido ecoando como um trovão distante sobre as planícies. Seu pulso acelerou, o puxão do vínculo de Mates, tornando-se mais palpável, um formigamento na pele que a fazia querer se aproximar. Por que eu, majestade? Uma ômega rejeitada, estéril, indigna de um trono? Perguntou a vulnerabilidade crua em sua voz, misturada a uma curiosidade perigosa. Kael se inclinou mais perto, o calor de seu corpo combatendo o frescor noturno que arrepiava sua pele. Seus olhos traçaram o contorno de seu rosto, notando as sardas sutis no nariz, causadas pelo sol pantaneiro. Porque em você vejo verdade, Elara. Não as máscaras ambiciosas das alfas que cercam meu trono, nem as intrigas de betas como Ramon. Você resiste sem reclamar, carrega honra na alma. Finja que é minha esposa, sussurrou ele, os lábios roçando levemente sua orelha, enviando arrepios elétricos por sua espinha dorsal, como um raio sutil. O ar entre eles crepitou de tensão romântica, o primeiro beijo pairando como uma promessa não dita. Mas Elara recuou ligeiramente, o medo colidindo com o desejo. Seus olhos se encheram de lágrimas não derramadas, e ela ergueu o queixo com uma determinação forjada em anos de rejeição. Há uma condição. Kyle, se me permite chamar assim nesta clareira sagrada, disse ela, a voz firme apesar do tremor interno. Se eu fingir ser sua esposa, você deve me tratar como real, não por piedade ou estratégia, mas provando que me vê além da maldição da esterilidade. Caminhe comigo como igual, compartilhe suas dores verdadeiras, e ao final dessa lua, se eu não acreditar no seu coração, no amor que vai além de tronos e alianças, você me deixa ir sem amarras, sem olhares de volta, sem promessas vazias. Eu mereço isso, ou nada. Kael congelou, o choque atravessando seu rosto como uma brisa fria. Nenhuma mulher, alfa, beta ou ômega, jamais impusera termos a um rei Lycan. Seu orgulho alfa rosnou em protesto. Presas imaginárias à mostra em sua mente. Mas algo mais profundo, uma admiração genuína pela coragem dela, o silenciou. Ele viu nela a rainha da profecia, não pela fertilidade, mas pela força que unia corações partidos. Você barganha com o rei das matilhas? Com o Lycan que doma rios e savanas? Perguntou um sorriso relutante curvando seus lábios, os olhos brilhando com um misto de irritação e fascínio. Sim, respondeu Elara, sustentando o olhar dele pela primeira vez, sem baixar os olhos, o peito erguido. Porque fingir sem verdade é pior que a solidão que eu já conheço. É uma traição ao espírito do Pantanal, que flui puro ou não flui. O momento se estendeu, o silêncio preenchido apenas pelo canto dos sapos e o farfalhar das folhas. Caeso assentiu lentamente, estendendo a mão para selar o pacto. Feito, Elara. Eu provo ou perco. Enquanto ele se afastava para as sombras, deixando-a sozinha com o luar, Elara tocou os lábios, o coração dividido entre uma esperança flamejante e um terror gélido. O que ela acabara de iniciar poderia ser sua salvação, terras próprias, liberdade das garras de Ramon, ou sua ruína, um laço que aprenderia a um rei que nunca a veria inteira. A lua testemunhava, impassível, enquanto a noite se fechava ao seu redor como um casulo de segredos. Capítulo 5. Laços fingidos. Os dias seguintes foram um redemoinho de preparativos disfarçados e tensões crescentes, como as águas do Pantanal inchando antes de uma cheia inevitável. Caio anunciou publicamente Elara como sua escolhida temporária para o Grande Conselho, uma declaração feita durante um banquete noturno que abalou a matilha como um terremoto subterrâneo.
A clareira central fervilhava de murmúrios. Alfas, como Thomas, franziam as testas em confusão. Ômegas, como as amigas de Lyra, cochichavam inveja. E Ramon, com o rosto avermelhado de fúria contida, apertava o punho ao redor de sua cuia de cachaça. Uma ômega pantaneira ao lado do rei. Isso cheira a fraqueza, majestade, ousou questionar ele. Mas Kyle o calou com um olhar gélido. Escolhas de um rei não se questionam, Beta. Elas se honram. Elara, agora elevada a um status precário, sentia o peso dos olhares como correntes invisíveis. Vestia roupas trazidas do sul por Kyle, um vestido de linho fino bordado com motivos Lycan, lobos correndo ao lado de rios estilizados, que flutuava ao vento e realçava sua figura esguia. As miçangas em seu pescoço tilintavam como sinos de alerta, lembrando-a da impostura. O Pantanal parecia conspirar, com garças brancas voando em bandos graciosos sobre os corichos e tuiuius planando altos, seus gritos ecoando como julgamentos. Em segredo, Kyle a treinava para o papel. Caminhadas pela savana ao amanhecer, onde ele ensinava a etiqueta das matilhas reais, como saudar alfas rivais com um aceno de cabeça firme, sem submissão. Histórias de lendas Lycan entrelaçadas ao folclore pantaneiro, como o curupira protetor das matas que punia invasores humanos. Você deve andar como uma rainha, Elara, não como uma serva curvada pelo peso da lama, dizia ele durante uma dessas lições, sua mão grande e calejada repousando na curva de suas costas, guiando-a com um toque que enviava faíscas pela espinha dela. Os toques, inicialmente inocentes, acendiam fogos proibidos. Elara lutava contra o desejo crescente, o cheiro dele impregnando seus sentidos como o humor do rio. Uma noite, durante uma caçada simulada sob uma chuva fina que refrescava a terra quente, eles se abrigaram em uma caverna rasa nas margens de um baial, uma depressão alagada cheia de jacinte de água. Molhados e ofegantes, com a chuva tamborilando no exterior como tambores de guerra, Kyle limpou uma mancha de lama de seu rosto com o polegar, o gesto terno contrastando com sua força bruta. Você é mais forte do que pensa, Elara. Sua condição me desafia, mas me faz ver além do trono. Elara, ousada pelo isolamento e pelo calor úmido que os envolvia, tocou a cicatriz em seu peito exposto, traçando-a com a ponta dos dedos. E você, Kyle, é mais vulnerável do que mostra. Um rei que barganha com uma ômega. O que os espíritos diriam? O riso dele foi baixo, genuíno. E então o beijo veio, urgente, faminto, como uma cheia rompendo barragens. Seus lábios se encontraram com paixão contida por dias, as mãos dele em sua cintura puxando-a para perto, o gosto de chuva e desejo misturando-se. Elara se entregou por um momento, o vínculo de mates pulsando como um coração compartilhado, mas recuou, ofegante. Isso faz parte da prova? Perguntou, os olhos brilhando. Ou é o fingimento escorregando? Kyle sorriu traçando seu lábio inferior. É real, Elara, como o Pantanal que nos cerca, mas a frágil aliança era testada por traições nas sombras. Lyra, consumida por inveja de ver uma ômega inferior elevada, envenenava a mente de Ramon com mentiras sussurradas durante as noites em sua cabana. Elara é estéril, Ramon. O rei a usa como marionete, mas ela o arrastará para a ruína. Nós poderíamos ser mais, você, Beta Supremo. Ramon, ambicioso e ressentido por anos de subordinação, tramava mensagens codificadas em marcas de garras na terra, enviadas a espiões rivais no sul, prometendo expor o fingimento em troca de poder. Durante um ritual de lua crescente, onde a matilha dançava ao som de tambores de tronco oco e flautas de taquara, um costume misturando Lycan e indígena, Ramon confrontou Kyle abertamente na roda de dança. Majestade, essa ômega o enfraquecerá. Uma estéril não pode carregar herdeiros para o trono Lycan. É uma afronta às leis ancestrais, Kyle rosnou, os olhos flamejando como brasas, sua forma semi-transformada mostrando presas afiadas. A força de um rei não se mede em filhos, Beta, mas em lealdade verdadeira. Questione novamente e enfrentará exílio.
A multidão silenciou, o ritmo dos tambores vacilando, mas Elara, dançando na periferia, ouviu tudo. Seu coração se partiu como uma cuia quebrada, a dúvida corroendo a prova que Kael jurara. Sua condição, provar o amor além da esterilidade, parecia cada vez mais distante, um sonho afogado nas águas turvas. Enquanto a lua subia, ela se retirou para a solidão, questionando se o fingimento já havia se tornado uma prisão maior que a rejeição passada. Capítulo 6. Correntes da traição. A viagem ao Grande Conselho começou ao raiar do dia, com uma frota de canoas longas de madeira de Itaúba, cortando os canais intrincados do Pantanal, impulsionadas por remos ritmados que ecoavam como batidas de coração coletivo. Elara e Kael ocupavam a proa da canoa principal, o sol nascente refletindo nas águas como diamantes espalhados, enquanto guerreiros leais, incluindo Thomas, agora aliado relutante, remavam atrás. O ar matinal era fresco, carregado do cheiro de algas e flores aquáticas, com garças pescando pacientemente nas margens. Kael tratava Elara com cortesia real, compartilhando frutos de pitanga vermelhos e suculentos, colhidos durante paradas, e contando lendas de alfas ancestrais que encontraram mates improváveis nas profundezas das matas. Veja, Elara, o Pantanal ensina que laços verdadeiros nascem onde menos se espera. Como o jacaré que protege o ninho na cheia, dizia ele, sua mão ocasionalmente roçando a dela, um lembrete da condição que os unia. Mas, sob a superfície serena, tensões borbulhavam como bolhas em uma lagoa fervente. Ramon e Lyra foram forçados a acompanhar como aliados, suas expressões azedas contrastando com a beleza da jornada. Ramon tramava em segredo. Durante paradas para descanso, ele rabiscava mensagens em cascas de árvore com garras afiadas, codificando planos para rivais que prometiam terras e poder em troca da exposição do fingimento de Kael. Elara notava os olhares furtivos, mas atribuía ao ciúme, focando em sua própria transformação, aprendendo a voz de comando, praticando respostas diplomáticas sob o olhar atento de Kael. Em uma parada em uma ilha de matas ciliares, onde árvores de embaúba e figueiras formavam um dossel verdejante e araras azuis gritavam coloridas nos galhos altos, o grupo acampou para a noite. Fogueiras crepitavam com lenha de angico, assando jacarés capturados e raízes de mandioca. Elara, buscando um momento de solidão à beira d'água, o sol poente tingindo o céu de roxo e ouro, foi emboscada por Lyra. A alfa emergiu das sombras das vitórias régias flutuantes, os olhos flamejando de ódio. Você acha que pode roubar o rei de nós sua estéril? Ele descobrirá sua fraqueza e a jogará aos caimãs como isca. Sibilou Lyra, empurrando Elara com força para o barro macio da margem. A ômega caiu de joelhos, a saia encharcando na lama, mas a raiva, alimentada por anos de abusos, a fez revidar. Ela se levantou, garras se estendendo instintivamente em uma transformação parcial, arranhando o rosto de Lyra com um golpe preciso, que deixou marcas vermelhas. A luta foi breve, mas feroz, como duas onças disputando território, unhas voando, rosnados ecoando sobre a água, o cheiro de sangue misturando-se ao de decomposição pantaneira. Kael, alertado pelo barulho, interveio correndo da fogueira, seu rugido primal separando-as como um trovão. Toque nela novamente, Lyra, e enfrentará minhas presas e o exílio eterno. Avisou ele, puxando Elara para si protetoramente, seu braço forte ao redor de sua cintura. Lyra recuou, limpando o sangue do rosto com ódio nos olhos, enquanto Ramon observava de longe, calculando. Na tenda noturna, erguida com lonas e galhos, com o som da chuva fina batendo como um véu, Kael curou os arranhões de Elara com uma pasta de ervas de alecrim do campo e mel, suas mãos gentis contrastando com a fúria anterior. Por que não me contou sobre as intrigas dela? Eu poderia tê-la silenciado antes, perguntou a voz tensa, os olhos procurando os dela à luz de uma lanterna de querosene. Elara, exausta física e emocionalmente, encostou a cabeça em seu ombro, o calor dele um bálsamo. Por que eu temia ser o motivo de mais divisões, Kael? Minha condição não era só palavras.
Eu preciso saber que você me quer inteira, não como pretexto para alianças. A esterilidade é minha cruz, mas não define meu valor. Ele a beijou então, devagar e profundo, provando com ações o que as palavras lutavam para expressar. Lábios explorando os dela com urgência contida, mãos traçando as curvas de seu corpo como se memorizasse um mapa sagrado. O beijo se aprofundou, o vínculo de mates pulsando forte, mas foi interrompido por um grito distante, um mensageiro Lycan chegando a cavalo, exausto e sujo de lama. Majestade, rivais atacam o conselho em 2 dias, e Ramon, ele é o traidor, vendendo segredos para os betas do sul. A fúria de Kael explodiu como uma enchente, presas à mostra em uma transformação parcial, mas Elara o acalmou com mãos firmes em seu peito. Raiva cega, Kael. Use estratégia. Prenda-o, mas prove sua lealdade à matilha unindo-nos, não dividindo. Sua compaixão, nascida de anos de sofrimento, transformou a raiva dele em plano. Confrontar Ramon ao amanhecer. Expor a traição sem derramamento de sangue desnecessário. Enquanto a chuva continuava, eles se abraçaram na tenda, o mundo exterior esquecido por um momento, mas o perigo se aproximava, como as águas subindo. Capítulo 7. O coração do conselho. O grande conselho das matilhas se reunia em uma fortaleza ancestral no coração mais profundo do Pantanal, erguida sobre ruínas de aldeias indígenas terenas, com paredes de pedra arenosa cobertas de vinhas espinhosas e totens entalhados, representando lobos híbridos com serpentes, símbolos de guarda contra invasores. O ar dentro do salão principal era denso, carregado de cheiros de peles curtidas, fumaça de cachimbos de tabaco nativo e o suor de dezenas de alfas de matilhas distantes, do Amazonas chuvoso, com seus cheiros de umidade eterna, do sertão nordestino seco, trazendo poeira e cactos, e das pampas gaúchas com sotaques fortes e orgulho feroz. Tambores ecoavam ritmos ancestrais, e bandeiras de couro pintadas com emblemas Lycan tremulavam nas brisas que entravam pelas janelas altas. Kael entrou no salão com Elara ao seu lado, apresentando-a formalmente como sua rainha escolhida, o braço dele possessivo em sua cintura. O vestido dela, agora adornado com uma capa de peles de capivara tingida de vermelho cerimonial, fluía como as águas do rio. Murmúrios correram como vento pela savana. Uma ômega pantaneira? Do barro para o trono? Escândalo. Alfas rivais, liderados por Victor, um beta ambicioso do sul com cicatrizes de duelos e olhos frios como o inverno platense, riam abertamente. Ramon e Lyra, acorrentados como prisioneiros após a captura na viagem, observavam das sombras, seus planos frustrados, mas o veneno ainda ativo. Espiões haviam vazado o fingimento antes da prisão. As negociações foram acaloradas desde o início, com debates furiosos sobre territórios invadidos por humanos, fazendas que secavam corichos, caçadores que matavam lobos por peles, leis de acasalamento que exigiam herdeiros para legitimar reinados. Kael defendeu alianças unificadas, sua voz ressoando como trovão. Divididos, perecemos como matas desmatadas. Unidos, reclamamos o que é nosso pelo sangue e pelo espírito. Mas Victor atacou pessoalmente, erguendo-se com um rosnado. E como um rei sem herdeiros lidera, sua rainha é uma ômega estéril, usada como marionete para fingir força. Nós sabemos da barganha. Ela impôs condições, como se um rei se curvasse a uma serva. O caos irrompeu no salão. Uivos de desafio, garras se estendendo, alfas se levantando em fúria. Kael rosnou de volta, sua forma transformando-se parcialmente, presas brilhando à luz das tochas. Mentiras de traidores. Elara é minha escolhida por mérito, não por artifício. Mas antes que o confronto escalasse para sangue, Elara subiu à plataforma central, sua voz firme ecoando como o chamado de uma arara sobre as planícies. Alfas e lobas ouçam. A força de uma matilha não reside em ventres férteis ou tronos de ouro, mas em corações unidos contra a escuridão. Eu vim do barro do Pantanal, rejeitada por minha esterilidade, mas escolhi Kael não por coroa, mas por alma.
por um homem que vê além de maldições. Se isso é fraqueza, então que a fraqueza nos salve, pois o amor verdadeiro une mais que leis antigas. Sua coragem silenciou a multidão, o salão caindo em um silêncio atônito. Kael olhou para ela com orgulho flamejante, o vínculo de mates pulsando visivelmente em seus olhos conectados. Ele proclamou então o laço real. Elara é minha mate, condição ou não. Quem duvida, enfrenta-nos juntos. Aplausos hesitantes se ergueram e o conselho, impressionado pela resiliência dela, começou a ratificar alianças contra os humanos. Mas a traição culminou no ápice. Durante uma pausa para oferendas, Ramon, libertado temporariamente por um guarda subornado, atacou pelas costas de Kael, garras estendidas em um golpe traiçoeiro visando o pescoço. Elara instintivamente se jogou no caminho, o golpe rasgando seu ombro em uma ferida profunda, sangue quente jorrando no chão de pedra como uma libação trágica. O grito dela ecoou, e Kael se virou em fúria primal, derrubando Ramon com um golpe que quebrou ossos, exilando-o para as terras selvagens do Chaco, além das fronteiras. Traidores não têm lugar entre nós, rugiu ele, enquanto curandeiros, xamãs Lican com ervas e cantos indígenas corriam para tratar Elara. A ferida, infectada por veneno sutil aplicado por Lyra, a enfraquecia rapidamente, febre subindo como o sol pantaneiro. Kael velou ao seu lado na câmara privada da fortaleza, segurando sua mão febril, sussurrando promessas entre lágrimas contidas. Você é minha verdadeira mate, Elara. Sua condição foi o fogo que purificou meu coração. Eu te amo, além de tudo. O conselho, testemunha da cena, uniu-se finalmente, mas Elara delirava. Visões de rejeição e perda dançando em sua mente febril. O futuro incerto como as cheias que viriam. Capítulo 8. Fogo da Redenção. De volta à matilha de Jaguarão, após o conselho. O Pantanal entrava na estação das grandes cheias, transformando as planícies em um labirinto aquático vasto e impiedoso, onde canoas eram o único meio de locomoção e as palafitas flutuavam como ilhas precárias. Elara lutava contra a febre em uma cabana elevada, construída em estacas altas para resistir às águas, delirando com visões fragmentadas, o rosto zombeteiro de Dário, as águas do Coricho engolindo-a, o toque de Kael como um farol distante. O veneno de Lyra, uma erva rara do sertão, misturada ao golpe, corroía seu corpo, mas sua mente era atormentada pela dúvida. Ele me quer por piedade ou pela prova falha? Kael, atormentado pela culpa que o consumia como fogo em palha seca, recusava descanso. Ele caçava ervas raras nas matas inundadas, arriscando-se em canoa solitária pelas baías traiçoeiras, onde jacarés espreitavam e onças uivavam nas copas das árvores semi-submersas. Seus guerreiros leais, agora incluindo Thomas como beta substituto, o acompanhavam, mas o rei Lycan os dispensava, impulsionado por um desespero primal. O Pantanal testava sua resiliência, tempestades repentinas isolavam a aldeia, ventos uivando como espíritos zangados, chuvas que transformavam trilhas em rios furiosos. Em noites de insônia, Kael confrontava suas próprias fraquezas à beira da palafita dela, o medo de um reinado sem herdeiros, o pavor de perder Elara como perdera Lyanna, a humildade que a condição dela lhe ensinara, que amor não era posse, mas escolha diária. Em uma noite de lua cheia, com o disco prateado refletindo nas águas agitadas como um olho vigilante, Kael se transformou ao lado da cama improvisada de Elara, feita de redes reforçadas. Seu lobo negro, imenso e protetor, lambeu a ferida infectada em um ritual ancestral Lycan, transmitindo saliva curativa misturada à essência de mate. O gesto era íntimo, vulnerável, e ao retornar à forma humana, nu e suado, a pelagem se retraindo. Ele se deitou ao lado dela, envolvendo-a em seus braços. Eu te escolho, Elara, além de condições, além de tronos e maldições. Seu coração me salvou quando eu era apenas um rei vazio. Rosnou ele baixinho, beijando sua testa suada. O cheiro dela, jasmim selvagem e terra úmida, acalmando sua alma agitada.
As palavras penetraram o delírio dela, e ao amanhecer, com o sol filtrando através das frestas da palafita, Elara acordou mais forte, o veneno expulso pelo laço profundo, corando sua pele com vitalidade renovada. Juntos, eles enfrentaram o rescaldo da traição. Lyra, capturada tentando fugir em uma canoa roubada durante a cheia, foi levada para um julgamento sob as estrelas na clareira das oferendas agora semi-alagada. A matilha remanescente, lobos fiéis, filhotes curiosos, anciãos sábios, formavam um círculo ao redor, tochas flutuando em cestos de palha. Elara, ainda fraca mas ereta, presidiu ao lado de Kael. Você traiu por inveja, Lyra, mas a matilha não se quebra por veneno. Em nome dos espíritos eu a perdoo. Vá para as terras distantes, mas carregue a lição de que a força vem da união, não da divisão. Lyra, olhos baixos em derrota, foi exilada com suprimentos mínimos, seu uivo solitário ecoando na noite. O ato de misericórdia de Elara uniu a matilha, reforçando lealdades e curando feridas antigas. Na calmaria pós-julgamento, com as águas da cheia lambendo as estacas das palafitas, como um sussurro de aprovação, Kael se ajoelhou diante de Elara na lama fresca, após uma chuva passageira, o sol poente tingindo tudo de dourado. Seja minha esposa de verdade, Elara. Não mais fingimento, não mais condições. Seja minha rainha, minha mate, pelo Pantanal e além. Lágrimas escorreram pelo rosto dela, misturando-se à umidade do ar, enquanto ela assentia, puxando-o para um abraço apaixonado. O vínculo de mates selou-se completamente. Uma onda de calor compartilhado que fez o mundo ao redor vibrar. Jacarés silenciosos nas águas, araras em voo gracioso, o rio Paraguai cantando uma canção de vitória. O amor deles, forjado em rejeição e prova, era agora inquebrável, como as raízes das árvores buriti. Capítulo 9. Flores na cheia. Meses se passaram, e o Pantanal florescia na transição para a estação seca, com as águas recuando para revelar terras renovadas, flores de ipê amarelo pontilhando a savana como estrelas diurnas e o ar limpo carregado do canto de pássaros migratórios. Elara, agora rainha ao lado de Kael, liderava reformas profundas na matilha de Jaguarão. Ômegas elevadas a posições de igualdade, curandeiras valorizadas por sua sabedoria, além da fertilidade, rituais indígenas integrados mais profundamente às leis Lycan para honrar a terra. A matilha prosperava, caçadas abundantes em territórios protegidos pelas novas alianças do Conselho, filhotes crescendo em harmonia, anciãos compartilhando lendas ao redor de fogueiras que agora incluíam histórias de Elara, a ômega que domou um rei. O maior milagre veio sutil, como o nascer de uma nova lua. Elara, tocada pelo laço profundo e pela cura emocional, sentiu vida pulsar em seu ventre. Não era uma maldição quebrada por magia, mas um dom natural do amor verdadeiro, ecoando lendas pantaneiras de espíritos que recompensam corações puros com frutos inesperados. Kael, ao saber, a ergueu em braços fortes, girando-a na clareira central sob aplausos da matilha. Você me chocou com sua condição, Elara, mas me salvou com sua força. Esse herdeiro é prova do nosso destino entrelaçado. Em uma tarde serena, com o sol filtrando através das copas das árvores de Baraúna, Kael e Elara correram como lobos pela savana vasta agora exposta, peles cinzentas e negras entrelaçadas em uma dança primal. O vento carregava o cheiro de grama fresca e liberdade, e ao pararem em uma elevação que overlookava o rio, Kael nusa-o do pescoço dela sussurrando: Eu provei meu coração, minha rainha. Agora, o Pantanal prova o nosso. Elara riu, livre pela primeira vez, tocando a barriga sutilmente arredondada. E você aprendeu que reis se curvam ao amor, não ao poder. A matilha uivou em celebração distante, o ecossistema eterno guardando seus segredos, rios fluindo, savanas respirando, um legado de redenção e desejo eterno,